Olá, turminha, tudo bem? E a nossa videoaula de hoje é natureza. Nesse livrinho aqui que a tia está mostrando, certo? E nós vamos revisar os órgãos do sentido. Quem é que lembra dos órgãos dos sentidos? Quantos são os órgãos do sentido? São 5. E quais são eles? Vamos repetir com a tia? Visão. A visão é o quê? Os olhos. Olfato. O olfato é o quê? O nariz. Ouvidos. É o quê? É a audição. E esse aqui é o paladar, a língua, a boca. E esse aqui é o tato. São o quê? São as mãozinhas. Então, não vamos esquecer dos 5 órgãos do sentido. Contato, eu posso o quê? Posso pegar em objetos, como no ursinho. Com paladar, eu posso o quê? Degustar uma deliciosa maçã. Com o ouvido, a audição, eu posso o quê? Eu posso ouvir uma música, não é isso? Eu posso ouvir alguém me chamando. Com o olfato, eu posso sentir o cheiro bom e o cheiro ruim. É com o olfato que eu sinto isso. E com a visão, com os olhos, eu posso o quê? Eu posso assistir televisão, eu posso ver um passarinho, eu posso ver várias coisas, objetos, entenderam? Então, não vamos mais esquecer dos órgãos dos sentidos. Vamos repetir com a tia? Visão, olfato, paladar, audição e tato, certo? Entenderam? Espero que tenham entendido. E não vamos esquecer os órgãos do sentido. Um beijo em cada um de vocês e até a nossa videoaula. Cheiro!